Hoje é quarta-feira, povo, não sei. Amanheceu assim, vento, um frio, gente. Tô de assim, sem blusa, mas eu tô com frio. É que eu não vou vestir? Também, porque já vou fazer almoço. Gente, eu quero agradecer demais. Muitos comentários no último vídeo, no penúltimo, né? Sobre a máquina lá, que não tava nem acertando o rumo dela, como que usar aquilo. Gente, eu pesquisei no YouTube, sim, como que usa. Mas, gente, eu sou do tipo de pessoa que gosta da pessoa física do meu lado. Eu não entendo por áudio, se me explicar as coisas por áudio, Eu sou bem assim mesmo, sabe? Eu sou bem exigente nessa parte. Eu gosto da pessoa estar do meu lado. Li o manual sem instruções, mas sabe quando você lê na pressa? É que eu achava que tava demorando. Porque o tanquinho, eu sou acostumada a bater ali, já enxaguar, já centrifugar, já estender. Gente, bem rápido nessa parte. Quando você é acostumado assim, e quando você vê uma máquina assim que demora um pouco, você fica desesperado, fica toda hora olhando. Então, gente, eu já me acostumei já. E tô em adaptação, na verdade. Mas tá aqui, ó. Silenciosa. O cano, gente, eu abaixei ele porque não tá lavando, né? Pra jogar água, né? Mas nem precisava. Vou erguer ela de novo. Porque a Márcia Cardoso, beijo, Márcia Cardoso. Ela falou pra mim, se eu quisesse abaixar depois de tudo, poderia, né? Senão, não precisa, que a dela sempre fica, né? É, assim. Então, igual o tanquinho, né, gente? Também. Tem que ser só quando termina de lavar roupa. Mas esse aqui, se quiser deixar assim também, ela também sai assim, ó, do tanque, tá bom? Mas é isso, gente. Essa maquinona é uma beleza. Se você não tem, né? Quando tiver uma oportunidade, porque não é barato essa máquina, não. Tenha, gente, é muito bom, ajuda muito, gente. E as roupas estão tudo secando, ó. Em plena quarta-feira, as roupas estão tudo lavadas já, ó. Que benção de Deus, né? A da Maria eu já tirei, já dobrei, guardei tudo. Gente, bora lá fazer almoço comigo. Vai nos canais parceiros, tudo linkado aqui embaixo pra vocês. E olha, tem loucinha pra me lavar. Eu já arrumei a cama, ó. A massinha da Maria, da Play-Doh, não sei como que fala. Ela já tirou o. Maria não consegue ver nada com adesivo. Ela tira, ó, da Play-Doh. Ela amou esse livrinho, gente. Que legal, ó. A gente pinta com água aqui, ó. E vai dando cor, né? Igual vocês virem. Aí depois seca a cor, vai sumindo e volta de novo pra pintar, ó. Que legal. Muito legal, né? Ó, tô mostrando assim, mas é assim, gente, ó. Livrinho. Legal, né? Assistindo o vlog. E o tempo tá nublado, gente. Não sei. Sei lá o que que vai ser. Se vai chover. E minha rinite ataca. Por quê, gente? Tá uma poeira. E esse vento assim, ó. Fica seco. Meu nariz coça. Tudo coça. Tudo coçarás. Tudo coçarás, na verdade. Vamos lá, gente. Lavar a louça primeiro comigo. Só vou gravando cada partinho que for fazendo. Senão eu não gravo nada. Quero fazer uma faxina hoje em casa. Quero limpar tudo o chão, assim, tirar a poeira. Arrasta, fazendo um arrastão, assim. Gente, tô cortando a carne aqui. Essa carne aqui é tipo caipira, sabe? De boi. Mas tá difícil cortar. Esqueci a outra faca branca lá na minha sogra, né? Então, tava cortando com essa aqui, ó. Mas é ruim demais. Eu já afiei ela, mas não dá certo. Aí eu tentei ir por essa aqui, ó. Mas tá difícil cortar. E levar essa a carne aqui, gente. Ô, mosquitinho. Churrasco social, pô. Que delícia, né? Já vou cortando aqui. Mas tá difícil, gente. Já lavei aquela loucinha ali que tá ali, ó. Não dá pra vocês verem, né? Aquela loucinha ali já lavei. E tô cortando essa carne aqui, mas não tá fácil não, gente. Olha. Nossa. Tá difícil cortar, hein? Gente. Ô, ursa, vai assar assim mesmo inteiro ou que corta? Mais fino, mas não tá jeito. A faca é muito ruim. Gente, essa faca é muito ruim. Ah, não. Misericórdia. Eu já afiei ela, já, mas a outra, né, eu falo. Essa aqui tá que tá ajudando. Ai, ai. Maria tá felizinha, gente. Vai assar churrasco, ela ama carne assada. Agora vai sair, tá saindo um solzinho. Vamos ver se vai sair mesmo. Tá vento, tá frio. Minha alergia até atacou já, ó. Por que você vai pegar garfo, Maria? Eu vou chamar hoje nós com carne. Essa carne? Cuidado com a cabeça aí. Pronto?
Gente, eu que não tava sabendo afiar a faca, mas olha aqui, carne cortada, mamãe, deixar assim. Oi. Eu comprei um suquinho Comprou? Maravilhoso. Um suco maravilhoso? Ó, é aqui eu tem um sal, nem sei que de casinho, acho. E linguiça. Aí, gente, tá aqui, acho, mosqueirinho. Daí, não vai passar aqui. Porque, gente, olha o ventinho que tá lá fora. Não vai passar aqui. Ai. A Ana colocou esse plástico preto em cima dessa máquina, né? Só pra, né? Tem que comprar a capa ainda dela. Mamãe. Oi, olha o suco que a Marinha inventou de comprar. Mamãe. Nem sei se é natural. Mamãe. Integral, né? Mamãe. Mamãe. 100% laranja, 100% açúcar, tá, tá, tá. Gente, de salada eu vou fazer beterraba, ó. Daí eu vou cortar ali dentro da panela pra cozinhar. O almoço está aqui, gente. Né, fazendo ali o macarrão, o feijão já ferveu. Aqui é beterraba, gente, eu amo beterraba. Desde que criança eu como beterraba, então beterraba não pode faltar. E a pia tá assim, ó. Aí eu vou pôr essa vasinha aqui dentro desse potinho que eu comprei, tá vendo? Eu lavei. E vou pôr aqui dentro agora. Mamãe vai dar, mãezinha, pera aí. Mamãe pôr a vasinha de frango aqui. Gente, vou pôr tudo aqui, as vasinhas, pra assar tudo novo. Dá um pouquinho de suco pra ela. Tá nesse copo mesmo. Ah, tá tomando nisso? Ó, gente, tô pondo aqui, ó. Tá vendo? Bonitinho? Comprar assim. Aí as linguiçinhas eu vou pôr dentro também de um potinho. Pera aí, eu vou pegar ali. Aí a linguiça, gente, eu vou pôr dentro desse potinho, desse potinho aqui, ó. Tá vendo? É bom ter pote por causa disso. Você vai guardando, ó. Se não tiver esses potes, né, gente? Onde ia guardar? Vou fazer um jeito dela se encolher e caber. Aí, gente, eu vou lavar meu banheiro, que eu preciso muito lavar o banheiro. Olha, coube certinho. Esse pote, gente, ele veda bastante, ó. Ele tampa muito. Ó, vou mostrar pra vocês. Ficou aqui a asinha e aqui a linguiçinha. Aí, esse saquinho assim, eu vou jogar fora, né, aqui de carne. Eu não sei o que carne tá fazendo aberta aqui, entendeu? Eu gosto de fechar assim, pra não sentar mosquito, tava fechado. Então eu vou jogar essas aqui fora. Tá vendo? Bora lavar o banheiro, povo. Animar, né? Esse piniquinho aqui, gente, eu coloquei desinfetante aqui. Aí eu vou lavar ele, vou deixar aqui que eu vou lavar ele. O lixinho, gente, ainda tá, não tá cheio não, tá? Que eu troquei ontem, eu me parei em casa, muito só. Vou colocar o tapete ali. Tirar esse... Gente, minha cunhada tá fazendo da mini, jogo de banheiro da mini. Ai, não vejo a hora de ficar pronto, sabe? Porque tô ansiosa. Já desliguei a beterraba, ó. Gente, eu vou pegar os produtos de limpeza pra mim poder lavar o banheiro. Acho que eu vou pegar esse aqui, vou pegar um pouquinho desse. Pegar esse aqui, ó. Senhor Músculo, não sei como que fala, né? MR Músculo, não sei como que fala. Mas eu vou pegar esse aqui e vamos lá, lavar o banheiro. Peguei esse potinho aqui. Deixa eu colocar aqui. O banheiro tá inundado já de água, vassoura, tá tudo aqui, bora lavar. Gente, joguei que boa, né? E aquele produtinho que eu mostrei pra vocês. E, gente, como que tem muito produto de cabelo, essas coisas aqui, eu vou ter que pôr dentro desse potinho aqui, porque... Olha como que tá uma bagunça, né? E eu preciso lavar ali. Eu dei uma estregadinha no chão. Jogar mais um pouquinho pra fazer sabão, ó. Quase não fez sabão, tá vendo? E tá tudo aqui, o macarrão ainda. A baguncinha. Ficou tão bonitinho, ó. Ó, a carne, a asinha e o linguiça. Aí, o meu esposo saiu e deixei ela na churrasqueira. Churrasco social, gente, olha. Delícia, né? A máquina tá assim, ó. Gente, olha que fofinho esse joguinho de faca. Tava reclamando da minha faca, ó, da TPV. Ó, vocês gostaram, gente? Mais coisinhas novas para a nossa casinha, ó. Isso aqui é de cortar qualquer coisa, mas aqui acho que tem um corte, né? Vou deixar aqui, que eu vou lavar, né? Pra guardar. Ó, a carne assada aqui. E a churrasqueira também é nova, gente. Ó, bonita, né? Então, a linguiça. Vem, Maria, tá fumaça. Gente, eu tô assim, nariz nem sei. Até o final do vídeo eu tô sem nariz, então fica coçando. E o banheiro eu já lavei, já.
Ó, mas tinha uma ranzinha. Gente, que medo. Eu tenho medo desse bichinho. Não faz nada pra gente, né? Mas eu tenho medo. Mas é isso, ó. Agora eu vou almoçar. Já coloquei cebola na beterraba. O macarrão já temperei. Do meu jeito mesmo. Aqui no canal já tem como que eu faço, né? Que gostoso. E vamos almoçar, né, Maria? Coloquei um pedaço de carne aqui, ó. Tava quente, até esqueci. Mas tá duro. Tá bem duro esse pedaço. Gente, esse aqui é meu almoço. Ó, que delícia. Tá com macarrão, né? Por gosto da fumaça. Do churrasco, tá gostoso. Assim, asinha assada, beterraba. E eu vou almoçar agora. Vou terminar de responder Instagram aqui, gente. E já volto. Gente, olha a cor da minha mesa. Vocês não estão entendendo o grau disso. Olha só. Olha aqui, gente, a diferença do pano. Não, tá muita poeira lá fora, gente. Não dá pra ver que tá janela aberta. Olha o tanto de louça que tem que lavar. Ó, gente, tô limpando a mesa aqui, ó. Retirei as coisas do lugar pra limpar. Tô limpando com Cif ultra rápido, tá? Não é publicidade, quem me dera, né? Então, agora eu terminar de limpar toda essa mesa. Vou erguer essa cadeira pelo alto e vou limpar essa casa de um jeito que vocês não estão entendendo. Esse aqui é de pôr no vaso sanitário, gente. Mas eu tô usando aqui no piso do chão, tá? E ele tem o cheiro de menta, gente. Sabe aqueles trazinhos de verde, de menta? Verde não. É, não. Aqueles outros. Ah, sei lá. É, de menta. Então, tem um cheirinho gostoso, ó. Tirei o órgão daqui. Eu sei, gente. Ficar tirando o órgão do lugar desafina, tá? Mas eu preciso que eu tenho que lavar, gente. Joguei água na parede ali. Tô jogando água em tudo, ó. Tô jogando água. Esse aqui eu ergui, ergui. Aí, ó, aqui também, tá inundado. Tô fazendo a faxinona. Vou jogar aqui, ó, tá sujo. Eu sei que apodrece, não pode, tá? Mas, gente, fazer o quê? A poeira é mais, fala mais alto. Ó, joguei água aqui. A gente vai pintar a casa, não sei quando, mas vamos pintar, gente. Um dia nós pintamos. Um dia vocês vão ver o vídeo de pintura aqui. Passei a geladeira. Agora bora lavar aqui. Bom, eu sei que não pode lavar a parede, porque sai tinta. Gente, mas eu tô lavando aqui, porque o fogão fica aqui, né? E gordura que não vai na parede? Misericórdia. No armário não tá aquela gordura craquelada. Porque todos os dias eu faço o quê? Cif, aquele lá que tá na pia. Aqui, gente. Senão, né? Se não cuidar, fica tudo engordurado mesmo. Bom, eu tô lavando aqui. Ó, tudo assim, ó, fora do lugar. Gente, faxina é assim, ó. Você tira tudo fora do lugar, entendeu? Tá aqui, ó. Eu tô pensando em mudar alguma coisa aqui, gente. Tô com foguinho no nariz já. Mas é isso, até o final desse vídeo vocês vão ver o que eu fiz nessa casa. Gente, estão preparados pra ver minha nova cozinha? Eu mudei de novo. Porque vocês viram, né, gente? Tava lavando tudo, tava tirando as coisas do lugar. Então eu mudei porque eu gosto, porque é por causa disso também. Pra lavar as coisas de baixo, né? E olha, aqui, gente, de novo ficou o órgão aqui. Eu sei que desafina, não sei o quê. Mas difícil eu tá tirando ele do lugar, né? Eu tiro mais pra faxina pesadona. Tá, eu tirei a poeira dele também, ó. Tem poeira de nada. Ah, o armário já sabe que eu limpo no peso todo dia pra tirar gordura, né? Aí o ventilador eu deixei aqui, ó. Eu limpo o pé do ventilador todo dia, gente. Todo dia tem poeira. Aí eu coloquei, ó, a geladeira ali. O fogão, gente, coloquei aqui, vocês acreditam? Uhum. Ó, coloquei ele aqui. Tem que trocar o paninho. Vou pôr o pano que a Linda me mandou. Foca. Aí. E é isso, o gás, gente. Vocês acreditam que eu não sei se pode, mas eu joguei água no gás pra tirar a poeira, que tinha poeirinha nele, sabe? E a mesa ficou aqui, mas meu esposo vai arrumar ainda porque ela tá meio torta, sabe? Mas ficou assim, ó. Eu sei que vocês vão falar, ah, coloca o fogão do lado da pia, fica melhor. Ah, gente, eu não sei, vamos ver. Se aqui um dia eu mudo, posso colocar ali de novo. Ó, aí ficou esse espação aqui, é bom, ó. Tá vendo? Aí ficou assim, ó. Céu azul com nuvens. E aqui eu coloquei o paninho da pia de molho na Que Boa e com Cif, tá? Ó, coloquei isso aqui. Ó. Essa sujeirinha aqui é de iogurte, morango que a Maria comeu. Que é iogurte que eu vou fazer vitamina daqui a pouco, gente. Comprei esse aqui lá no Atacadão, na compra. É muito boa essa marca. E aqui fora eu vou mostrar como ficou a porta, gente. Eu lavei também, ó. Tá? Ó. Vou mostrar como ficou aqui. Ó, a máquina ficou aqui, né, que vocês viram, clora, não sei se viram. Ah, é, eu tinha tirado a máquina do lugar, não sei se eu mostrei. Eu sei que não pode arrastar, mas, gente, pra faxina geral tem que tirar.
Porque eu tinha jogado água, tinha água por baixo dela. Daí como que eu ia enxugar e limpar? Ó, a máquina minha, meu tanquinho ficou atrás dela, ó. Aí eu arrumei. Eu tinha tirado essa mangueira daqui, ó. Arrumei tudo de novo. Depois falei pra minha esposa dar uma olhada, ver se ficou bom, né? Não sei. Vai que não ficou bom, né? E a torneira, gente, eu desliguei. Quando for usar, eu ligo de novo, tá? Essa semana agora eu não vou lavar mais nada. A não ser se eu lavo a coberta, mas não sei. Ó, aí a centrífuga ficou aqui. Eu tirei a poeira da centrífuga e do tanquinho, gente. Porque estava cobrido de poeira. É até isso que tá com poeira essa máquina aqui, você acredita? Lavei o chinelinho da Maria, ó. Tá aqui, esse pano tá seco. Aqui é o pano do banheiro, tá de molho na água sanitária e no cifre também. E a escova também tá de molho. Aqui é um shortinho de Maria. Aqui é sabão em pó, deixa aqui, porque às vezes eu preciso de sabão rápido, não tem. Aqui eu não coloco sabão, tem que pôr. Mas a área ficou limpinha, gente, ó. Tá vendo? Ó, a chinelinha da moranguinha eu lavei, deixei no sol, ó. Secando minha bota, passei o chulé, eu deixo no sol. Porque essas botinhas, gente, fácil de chulé. Mas tem que lavar ela. Ó, tá assim, tá bem o sol, bem quente, eu acho que vai chover. Minha calçada permanece limpa, gente, ainda, ó. Vamos ver. Tomara que dura sempre assim. Eu que tenho que manter, né? A máquina ainda não tem capa ainda, eu vou comprar, tá, gente? Eu sei que ela não pode ficar assim, tá. Mas vamos comprar. Bom, gente, minha cozinha ficou assim, ó. Ao você entrar, tem uma mesa aqui. Ó, eu não tô me acostumando, gente, com esse tapete aqui, não. Não sei, gente. Só me acostumaria se fosse um da Mini, bem bonito, assim. Esse é bonito, gente, mas não sei. Sei lá, não sei. Mas é isso, gente. Vou encerrar o vlog. Gostaram da mudança da minha cozinha nova? Vocês vão falar, ah, mas se muda direto, ok? Mas é pra limpar, gente. Tava tanta poeira, mas tanta poeira. O banheiro ficou limpinho também, tudo ficou limpinho, gente. Um beijo no queijo, vamos ficar mais parceiros, tá tudo aqui linkado. Se você quer parceria, me chama no Instagram. O Instagram tá linkado aqui, ó. Tchau!